E aí, pessoal do canal do Chico, beleza? Lucas Lima aqui de Franca. Hoje eu trouxe vocês aqui no sítio da Zeneide, onde era o sítio antigamente do Seu Roque. Eu vim para poder mostrar um pouco da história do Seu Roque. A Zeneide é uma amiga da família e foi uma sugestão aí da família vir entrevistar o Seu Roque, diz que ele tem muita história bacana. Então acompanha o vídeo aí e até a próxima. Opa! Bom dia, o senhor que é o seu Roque? Bom dia, sou O senhor que é o seu Roque? Sou o Roque. O senhor já tá aí debaixo da sombrinha? Ah, sombrinha é bom, né? Sombrinha é bom, né? O senhor nasceu aqui nessa região? Como é que é? Não, nasci em Sacramento. Sou Sacramento? de Sacramento. E o senhor, eu não perguntei o nome completo do senhor. Meu nome é José Ribeiro da Silva. José Ribeiro da da Silva. Silva. Então, mas o senhor não tem Roque no nome, ué? Não, o Roque é assim, quando eu. Tem mercado na Franca que eu compro, então eles não põem José Ribeiro da Silva. Porque aí eles põem Zé Roque. Zé Roque, Zé Roque. que era o Aí nome do seu pai. era o nome do meu pai. Meu pai chamava Ah. Roque Gonçalves de Andrade. Então o senhor herdou uma espécie de apelido, vamos De dizer assim. apelido, de apelido. Apelido por Bacana. causa do nome dele, né? E nós é seis irmãos. Hoje nós tem só dois irmãos. Já perdeu um quarto. E nenhum dos irmãos tem esse apelido. Acho que por causa do meu nome, José, e depois Zé Ele falou, Roque, já né? vamos chamar ele de Zé Roque. É. E na região, aqui era as terras do pai, esse lugar que nós está, ou não? Era do Não, senhor? aqui era do meu filho. Do seu filho. Onde eu morei na Franca, não, morava em Claraval. O senhor morou em Eu tinha um Claraval. sítio lá. Aí vendi por causa dos filhos, né? Não os filhos primeiro, da segunda mulher. Ah, do segundo Porque da casamento. primeira eu dei tudo preso, não quis nada. Dei casa, terra, tudo. Falei, eu não quero E nada. as terras do senhor eram em Franca ou em Claraval? Claraval, Ribeirão Claraval. do Ouro. Ribeirão do Ouro. Ribeirão do Ouro. Era. Bacana. Município de Biraci. Ah, então é entre Claraval e Biraci É ali. Biraci, é Tá mais Minas. perto de Biraci. É, fica mais perto Do de Bira Biraci. ali, né? Meu movimento meu era Biraci. Eu achava que aqui era do pai, mas então não foi Não, herança do pai, aqui não. não foi Aqui herança. foi do filho, então, Do do filho do filho. senhor. Aqui ele me. Eu fui para a farra de caçado dele na Franca, quando eu perdi a segunda mulher, os filhos dela quis as terras, As terras, aí quis o direito deles. você deixou Aí eu eles. falei, vende isso aí, nós Vende. dividimos o dinheiro e pronto, né? Aí vendeu. Vendeu, dividi com eles, aí o meu menino falou, não, o senhor vai para a Franca, vai lá para a farra de caçado, menino. Ele tinha 100 homens e 18 mulheres na Certo. farra. Aí eu fui para lá, fiquei um ano preso lá dentro daqueles. Fábrica de Deus me livre, calçado? farra de caçado. Fiquei um ano preso lá. Aí um dia chegou, ele ia lá só dia de pagamento. Durante o mês ele não entrava na farra e não ia lá também. De Ele jeito ficava nenhum. para Bahia, Nordeste para lá, E ele era o ficava senhor que para lá. tomava conta. É, não, eu tinha um gerente. Tinha um Eu gerente. estava ali para. Serviço para olhar, né? E ver como é que tá correndo as Ah, coisas, né? como se diz o outro, para não deixar um forjar nas costas do filho, né? Aí então ele um dia chegou, eu falei, Danizete, eu não quero isso aqui nem de graça. Tô indo para a Esse roça. era o filho. É, o filho. Eu falei, eu não quero isso aqui nem de graça. Tô indo embora. Mas eu posso ficar aqui mais 30 dias, mas você vê o que que você vai fazer. Aí ele falou, não, papai, eu vi um sítio na Igaçaba, no jornal, vamos lá comprar esse sítio, que é este aqui. Faltava um ano para 80, parece, é, Ah, então era em 79. 79, 79. Então, eu tava chegando aqui, eu vi uns tocos na estrada ali, aqui tinha uma linha férrea. Tinha, a estação, a linha para ir. Nessa época já não existia mais, não. Não, não, já não tinha nada, só a linha. Só a Ah, linha. a linha existia, o A linha ferro. existia tudo. Depois é que ele tinha dois sítios, tinha este aqui e o outro lá embaixo. Então de lá eles tiraram a ferragem primeiro. Foi de noite e levaram Ah, tudo. veio gente pegar? Veio caminhão de fora, de. Ah, tá, os donos mesmo, né? Que vão Não, falar, meus não? donos, não. Não é dono, Isso aí não? foi tudo tirado contrabando. Nas coxas. É, foi tudo contrabando. Olha Aí só. tiraram os ferros de lá primeiro, aí eles vêm para tirar aqui. Aí Então quer dizer que aqui na fazenda passava um trem passava, antigamente. E aí o meu menino veio uns aqui para tirar os ferros.
Eu prepus 2.000 cruzeiros, 3.000 cruzeiros para tirar tudo. Eu falei, não é meu, seu, né? É do filho. Então, eu não aceito vocês entrar aqui para tirar nada, não. Aí ele falou, não, então me dá o nome dele, que eu vou ligar para ele. Eu falei, aonde ele está? Eles perguntaram. Eu falei, ele está em São Paulo. Aí deu o nome, ele ligou lá. Ele falou, não, vocês não entram aí dentro para tirar nada aí, não. É. Aí não autorizou, mas aí o povo foi arrancando, ficou só aqui, né? Aí acabou que não adiantou nada. Não, o povo acabou tudo. Tiraram por bem ou por mal? É, tiraram. Tiraram até lá na estação. Ei, mas é difícil, hein? Meu pai tinha uma fazenda lá na Buraca, para dentro de São João Batista. São João Batista do Glória? É, do Glória. Ele tinha uma fazenda grande lá. É, o senhor lembra quantos alqueires que era? Que tava era grande, era mais de 100 alqueires de terra que ele tinha lá. E tinha um gado bom, então acabou com tudo. Entrou, e o pai entrou, tirava leite lá? A fazenda dele era de leite? A fazenda era de leite. Então, ele, quando eu tinha 7 anos, ele apartou 15 vacas. Falou, meu filho, essas 15 vacas eu quero leite delas no latão. Eu tinha 7 anos de idade. Aí ele apartou as 15 vacas e ele falou, eu vou ficar com as outras para lá. Essas 15 eu quero no latão. Eu tinha 7 anos. Portanto que meus irmãos estudou e eu não estudei. Eu assino o nome, sei alguma continha pela cabeça. Porque o senhor ficou por conta dessas 15 vacas. Fiquei por conta dessas 15 vacas. Aí acabava de tirar o leite das 15 vacas, a minha mãe punha eu desnatar. Naquele tempo não tinha caminhão, não vendia o leite, vendia o creme. Quem beneficiava era o senhor mesmo. Era eu que ia. Acabava de tirar o leite, ela punha eu na desnatadeira. Aí um dia, eu falei, eu não vou mexer com essa porcaria. Aí eu falei para ela, mamãe, não vou mexer com isso aí mais não. Ela, por quê? Falei, não, a cabeça está doendo. Tinha dor de cabeça, não. Tinha, não. Eu nunca vi, até hoje, eu não sei o que é uma dor de cabeça. E aí, o senhor falou para ela só para poder... É, para me sair daqui. Sair da tarefa. Aí ela, lá tinha um pé de vara de baimê, ela falou, você vai continuar. Eu vou lá fazer um remédio para você. E aí acaba o problema. Uhum. Aí ela foi lá, fez uma caixinha de tabaco aqui, ó. Até hoje. Culpa dela, até hoje eu cheiro isso aqui, ó. É o tabaco. Mais 70 e tantos anos cheirando isso aqui. O senhor põe ele para cheirar para poder aliviar, se sentir Não, é porque ela me ensinou. Ela falou, você está com dor de cabeça, eu vou fazer um tabaco para você que acaba a dor de cabeça e você vai desnatar o leite. Olha só. Aí não teve remédio, eu tive que continuar desnatando o leite. Deixa eu pausar um pouquinho a conversa com o senhor, que eu tô vendo uma cena muito bonita ali atrás do senhor. Eu vou ver se eu pego aqui na filmagem, vai ficar até chique, ó. Tem uma seriema passando ali bem atrás do senhor ali, ó. E as é mansinha. Mansa, mansa. Aí, gente, ó. Isso aqui é a roça, ó. É. É uma fiotona. É só onda de casal, né, Zé? Então, olha lá, a outra tá descendo agora, ó. É só onda de casal. É, só. Olha lá a outra lá, ó. A outra resolveu descer. Mas é duas fiotonas, viu? Aí, ó. Então, o senhor falou que a mãe tinha, ela te receitou esse remedinho aqui, né? É, se receitou. Tabaco, né? E o senhor... é tabaco. É. Antigamente não tinha tabacaria, ela comprava. Ela comprava o fumo, o cravo, a emburana e fazia o tabaco. Então, mas a mãe, ela... O senhor lembra de algum outro remédio que a mãe falava para vocês tomar que vocês não gostavam? Um remédio que era comum vocês tomar? Não, o remédio era só da horta mesmo, né? Que o que era? É, losma, burgo, essas coisas. Aí tirava um matim e resolvia ali mesmo? Resolvia ali mesmo. Tinha... Não tinha farmácia, não tinha nada. Então, eu lembro que a minha avó, quando dava dor de ouvido, ela pingava óleo quente no ouvido da gente. É, a minha mãe também pingava. Agora você pensa, o trem já tá doendo. É. E ela tacava óleo quente e disse que sarava. Sarava, né? Desaparecia. Pra mim era um desespero. Não, era óleo. Pra resfriado, meu avô tinha costume de fazer um café com alho.
É, fazia também. O senhor lembra de algumas coisas lembra, assim? Lembra. O que o senhor lembra? Demais dessas coisas. Assim, da época do senhor, o senhor lembra que a mãe fazia, assim, alguma... Às vezes tinha até simpatia, não tinha? Tinha. Como é que era? Ah, ela fazia um jeito lá que a pessoa, igual as crianças, ficava doente, ela mesmo curava com os ramos da horta. Hortelã, outra coisa, tá? Fazia aquele chá, dava para nós beber. E tava tudo certo. Dava tudo certo, tá? Na época lá na roça, lá tinha aqueles benzedor, curandeiro? Tinha demais. O senhor demais. Lembra de alguma passagem, assim, que o senhor teve aqui no benzedor? Ah, eu lembro. Ou alguém da família? Lembro. Pra que vocês foram? É? O senhor foi pra quê? O que era? Uma vez dava um problema, que o vento virava, não sei o quê. Então, aí ia lá. Benzia e fazia. Ia lá pra resolver por lá mesmo. Pra resolver. É, picada de cobra resolvia também, o benzedor? Resolvia. E? Um irmão meu, a jararaca, pegou ele, foi sarada assim com um remédio de casa. Ele minava sangue no corpo inteirinho. Foi? Nos poros, ele suava o sangue? É, o sangue saía, minava no suor. No cabelo, no suor. Olha. É. E tinha também uma turma que... Benzinho um lugar que dava muita cobra, o povo, às vezes o pai tinha costume de benzer. Eu lembro de um benzedor, no meu tempo, eu tinha 10 anos, 12 anos, por aí. Ele, se o nego duvidasse dele, ele subia no morão da porteira assim, dava um subia, aquilo frigia de cobra em roda dele. E o cara, a vez, estava junto com ele, pulava na tábua do curral e subia também de medo. Aí ele Você conheceu alguém assim? Conheci. Quem que era esse homem? Então, João Jacó. É? É, João Jacó. Mas o que ele fazia, o normal dele? O que era a vida dele? A vida era fazendeiro. Ele era fazendeiro? Era fazendeiro, mas era um velho. Então ele, se você fosse lá, sumisse uma reis sua e fosse lá, pedisse ele, só João, me sumiu essa reis e morreu, ela não morreu e desapareceu. Aí ele pensava assim, falava, daqui 3 dias eu te conto aonde está a reis. Portanto, sumiu um gado, 10 vacas. E tinha uma vaca chegadinha das 10. Eu fui no par, juntei o gado, pus sala, olhei, e tinha uma chegadinha. Falei, mas não vou levar ela hoje não, vou deixar para semana que vem. Ela não vai criar até a semana que vem. Aí quando foi na outra semana, eu fui e fartou 10 vacas. E ela foi uma das 10. Olha. É. Revirei tudo, nada. Aí nós foi nesse homem. Aí o homem falou, hoje eu não posso falar onde está o gado, mas daqui 3 dias eu vou na sua casa te contar onde está o gado. Rapaz. Aí quando venceu os 3 dias, ele foi mesmo. Falou, 9 reis foi matado. Já foi para o açougue. E só tem uma vaca parida no meio de um pomarzinho que eles têm lá, no mangueiro. Ela está parida de novinho. Aí contou aonde era. Eu foi bati lá. Fui lá. Cheguei lá, a primeira coisa que eu vi a vaca na beirada da cerca. E a reação do senhor? A reação do senhor na hora que viu a vaca lá? Eu vi a vaca e a mãe do rapaz morava, ele era açougueiro na Franca. Aí eu fui lá, conversei com ela e tudo. O rapaz chamava Nenzinho. Aí ela falou para mim assim, falou, não é possível, já tem uma reclamação aqui de 20 roubos dele, de vaca. Falei, não, me fartou 10 vacas lá. Vai inteirar 21 agora, que tem mais eu. É. Aí tá bom, aí eu já fui, as vacas não eram minhas não, não eram das minhas. Não era sua. Eu cuidava de um gado pro homem. Alugava para ele e cuidava daquele gado para ele. E eles levaram as 10 vacas do homem. O homem tinha mais, mas pegaram 10 vacas na gorda e tudo. Aí eu bati lá no homem, na Franca, lá do sítio. Lá do sítio eu bati na Franca. Aí fomos no homem, o homem já foi para a delegacia, já deu parte, pegou a polícia, era próprio sobrinho dele.
próprio sobrinho do dono do gado. Que foi lá e fez a sacanagem. Fez, fez. Mas aí... É, mas existe muita história assim, né? Existe. Na família mesmo tem as pessoas tem, que... Tem, o próprio sobrinho foi roubado do tio. Às vezes a gente... Como eu já vi muito caso que o cara vai e dá uma oportunidade de um serviço pra pessoa, a pessoa volta à noite lá e... E rouba dele. Isso aí acontece mesmo. Tem muito, né? É triste a humanidade, é né? É triste. Porque a coisa mais linda que tem é a gente suar, trabalhar, conquistar, né? Falar, ó, eu tenho orgulho que isso aqui fui eu que conquistei. É a coisa mais linda. Mas tem pessoa que parece que vive igual uma hiena, né? Procurando um jeito de... É a cabeça, né? Não tem cabeça, né? Porque se tivesse cabeça, não acontecia isso, né? Mas negro não pensa. Vai e seu Roque, e aí o senhor falou que o senhor não estudou, então. O senhor, o estudo que o senhor tem é para escrever o nome só. Só o nome. Mas o senhor sabe leitura? Não, nada. Só umas continhas para me fazer, eu sei fazer. Faço tudo aqui, mas... Na cabeça. Não faço no papel, não. E o senhor acha às vezes é conta grande, que eu mexia com as coisas, gado, café... Eu tinha de tudo. Então, ali eu já fazia a conta tudo na cabeça. Na cabeça mesmo. Quando o nego fazia na caneta lá, eu já tinha feito. Ah, mais rápido. Era. Às vezes eles usavam lá coisa lá, até bater os botãozinhos tudo lá, você já tinha feito. Eles iam bater, quando me falavam, ó, deu tanto. E antes deles falavam, eu falei, ó, a conta deu isso aqui, ó. Bateu a conta. Aí eles... E se não bater, mandava ele bater lá de novo, porque a dele estava errado. Por que você é tão mestre assim? Vai. Tá certo. Toda a vida, minha cabeça. Mas tem gente que tem a cabeça melhor para fazer as contas na cabeça, né? Tem, eu faço. Mas diz que é treinamento, né? Que eles falam que é treinar. Se a pessoa treinar bem... Eu treinei desde pequenininho, meu pai largar tudo na nossa conta. A turma hoje parece estar ficando preguiçosa, né? Tá. Não quer trabalhar mais. Nem no papel eles não têm feito mais as contas. Agora é só no... No celular. E às vezes uma continha curta a pessoa não dá conta de fazer, porque não treinou, né, a cabeça. Não treinou. Não treina a cabeça. Eu fazia conta grande, né, das coisas. Só na cabeça. Só na cabeça. E aí o senhor falou que então o senhor não teve estudo e o primeiro serviço do senhor foi lá no retiro. Foi cuidar. Mas lá o senhor não ganhava nada do pai, era não, só para ajudar. Não, ganhava não, só trabalhava para ele. Antigamente os filhos trabalhavam para o pai, né? O senhor considerava que o pai, assim, era bom de situação ou não? Era uma vida mais difícil? Era bom. Era uma vida boa? Era uma vida boa. Vivendo bem. E mesmo sendo essa vida boa, na época, assim, o senhor lembra, na infância do senhor, se o senhor ganhava brinquedo ou se o senhor custou ganhar um brinquedo? Isso não existia. Isso não existia? Não. Não existia. Porque na época nem o rico nem o pobre não tinha brinquedo, porque não fabricava também, né? Não tinha muito... Tinha, não. Os brinquedos, como é que vocês faziam para brincar quando era criança? Um carrinho. Às vezes tinha um carrinho de uns carneirinhos, punha no carrinho, ia buscar lenha. Mas aí o carrinho era vocês mesmo que faziam? Era. Fazia com alguma coisinha ali que tinha? Fazia um carrinho, fazia as rodas, punha os fueirinhos, tinha os canzilhinhos, as canguinhas dos carneiros. Ah, os carrinhos já eram carrinho de boi, não era carrinho igual o carrinho não, de hoje, não? Não, é igual de boi. É igual o carro de boi. Só que era tudo pequenininho, né? Porque carneiro, né? Eu já vi a turma falar que fazia uns tratorzinhos, que era duas rodinhas para poder passar na estradinha e ficava a marquinha como se fosse um tratorzinho. Fazia também. Fazia com fruta? Fazia vaquinha com fruta, né? O brinquedo era aí. Você não ganhava brinquedo igual hoje. Hoje... É aquele tanto de brinquedo menina. Que eles dão para as crianças, né, e tudo. Menina, na época, a boneca da menina era a espiga do milho, não é? Que eles falavam. Que tinha elas cabelinho. Pegava o cabelinho e punha na espiga, assim, para um lado. Era o brinquedo. Olha só, era diferente, isso, né? Isso era mais sadinho, 70, não era? 70, 80 atrás era isso aí. E as coisas veio só melhorando, né? E o primeiro serviço do senhor, que o senhor recebeu, o primeiro ordenadinho, o senhor lembra qual é que foi? Eu trabalhava com um cunhado meu, casado com a minha irmã, mais velha. Trabalhava para ele ganhar R$500. R$500. Uma pratinha amarela vermelhinha. Por mês?
Por dia? Por dia. Eu ganhava, na semana eu ganhava 6 pratinhas daquela. A sobra do meu serviço, lá eu ia fazer as coisas para ele. Uhum. É, tirava no leite, desnatava, almoçava e ia trabalhar o resto do dia para ele. Ganhava 1 pratinha daquela por dia. Olha. E aí o que, que o senhor fazia com essa pratinha? Ah, comprava bala, essas coisas, né? Ia juntando, eu juntava um tanto de pratinha. O senhor já lembrava assim, não, é, dava para comprar só um doce mesmo, porque não... Não, comprava uma pratinha daquela, dava para comprar algumas coisas? Dava para comprar muita coisa. Dava? Dava, e você não enchia o bolso de bala, tanta bala que dava uma pratinha daquela. Ah, então valia a pena, era valia um serviço até que valia a pena. Valia, né? Hoje... E o pai não pedia um pouco para ele? Ou não? Não, pra ajudar em casa? Não. Não pedia, não. Porque disse que antigamente a turma falava assim que o dinheiro que o filho recebia... Que ganhasse, tinha que dar metade pro pai. Ou então o pai guardava tudo e falava, você vai gastar assim, assim, assim. Você não vai gastar do seu jeito, não. É, mas a minha mãe é que guardava mesmo. Ao que eu precisava comprar uma bala, uma coisa... Aí você pegava pra ela. Me dá uma pratinha dessa, mamãe. Então ela... Porque começava muito novo, né? E aí botava dinheiro na mão da criança, às vezes a criança perdia o dinheiro, perdia o dinheiro. Porque ficava brincando com aquilo. Brincando. Eu achava que era um brinquedo, né? Não tinha brinquedo naquele tempo. Tinha não. E calçado no pé, o senhor lembra quando o senhor não, pôs? Não, era de descalço. Era só descalço. Tinha que a chinela de pneu no pneu. Pé. É, pra você tomar um banho, ficar... ela. Mas o dia a dia era descalço? Era descalço. E quando o senhor pôs o primeiro calçado? O senhor tinha quantos anos? Já tinha uns 20 anos. 20 anos? É. Não, não foi em antes, porque o primeiro casamento meu eu casei com 17 anos. Faltava então... 3 meses para 17 anos. Aí o senhor pôs um calçado no aí pé? Aí comprou sapato, mas era muito difícil, não tinha, né? Eu já estava acostumado, a sola do pé já tinha virado... Já, você podia pisar nos espinhos, nas coisas. Nem fincava. Não, não fincava não, era grossa, né? Uhum. E a roça do pai lá, você pescava, caçava? Pescava. Armava de pulca, como é que era? Pescava. Ah, ele tinha o rio, nós passávamos, o rio era beirando, né? Como é que esse chamava o rio, você lembra? Rio das Velhas. Rio das Velhas? É. Lá dava bagre, tubarana, gambeva. Você ia lá, não vinha sem um saco de peixe, não. No anzolo. A gambeva vocês comiam? Comia, a gambeva é bom. Se eu falar pro senhor que eu tenho uma passagem com gambeva, que lá no meu avô tinha uma represa que era infestada disso. E dava de 2, 3 quilos, grande. Dá, elas dá grande. Só que o meu avô botava na nossa cabeça que a carne que prestava era da traíra. E que quando nós pegássemos a gambeva, era pra jogar pra fora do barranco, pra acabar com ela. Que isso! Nós largava o trem lá, os urubu comer, você acredita? Come. E aí, então, o urubu come, né? Mas aí depois eu vim descobrir que ela é uma carne boa também. Boa, boa. É um peixe como os outros. Cambela. Mas lá eles entendiam que ele era um papa-terra, que ele comia terra, que aquilo não era sadio. É, mas todo ele come. Agora terra, você né? pensa. Todo peixe come. É. E aí... Mas ele, assim, na época que a gente passou por isso aí, já tava uma época de fartura lá no sítio do meu avô, né? É. Mas eu fico pensando, porque nós jogamos muito peixe fora. Sem precisão, sem né? Sem precisão. Sem precisão. E assim, até uma dó, né? Porque tanta gente no mundo passava fome, nós atacando peixe fora. Não. Mas então, o senhor comia então a gambela? Comia. Era uma carne boa. Boa. O meu avô, pra ele, muito não prestava... Muito não prestava se o peixe tinha muito espinho também. É, mas a gambeva ele mandava jogar fora. Não, ele queria acabar com ela. Pra ele a gambeva era que nem uma cobra, né? Na roça costumava matar muita cobra, né? É, matava. Porque não deixava elas ficar. É. A gambeva era a mesma coisa, era uma praga pra ele. Ela nesse rei das velhas tinha muita gambeva. Dava umas gambevonas. Os peixes eram outros peixes antigamente, né? Parece que era maior, né? Era mais fartura, né? Fazia mais fartura. Foi acabando, né? O povo. Passarinho você chegou a comer também? Passarinho? Ah, demais. Né? Essas pombas do banho. Pomba do matava mesmo, não deixava não. Tinha um tal de nhambu também, tinha, né? Tinha, nhambuzinha que quando nós comprou aqui, quando o deserto comprou aqui, tinha demais. Mas aí o povo foi pôr no veneno, nas plantas. Saracura ainda tem muita aí, tem? Né, Zenete? Saracura tem muita. Muita
Mas o Inhambuzinho acabou. Acabou o Inhambuzinho. Então tem onça pro lado de cá? Tem, aqui tem. Elas nunca chegou aqui perto, não, por causa do cachorro. Já veio muito aqui. É? Aqui pegava galinha aqui. Mas é aquelas onças grandes ou aquelas oncinhas pequenas? Não, é grande, tem onça. É, tem a onça. Olha só. Tem onça grande aqui. E o pai contava história de assombração pro senhor? Na época não, tinha muita folclore, tinha muita assombração. Assombração, né? Parece que tinha mais do que hoje, né? Parece hoje que as coisas tem, aconteciam. Hoje não tem mais, acabou. Hoje não vê, né? Falar. Hoje acabou. É? Ah, é, eu trabalhei numa fazenda, que toda a vida, depois que o meu pai acabou com tudo, vendeu fazenda, envolveu em bebida, envolveu em jogo. Uhum. Ele amanhecia na banca de jogo, jogando jogo. Aí acabou com tudo. Aí eu casei, fui para uma fazenda lá trabalhar para o mó. Uhum. Morei 12 anos na fazenda dele. 12 anos. Ele foi lá em casa e falou, tem uma informação sua e eu preciso de um retireiro para cuidar do gado, eu sei que você sabe mexer. E quero que você. Vamos ver se nós combina de você ir para lá. Aí eu falei para ele, vou, mas se nós combinar, eu vou. Aí ele falou, mas eu quero que você vá lá fazer um teste, antes do retireiro sair. Sim. Ele tinha 120 vacas parideiras. Certo. E tinha, nos dias estava com 40 vacas dando leite. Certo. 40 vacas. Aí ele tinha um teste, ele tinha um atalho de pinta roxa. A vaca tinha a teta desse tamanho assim. Pinta roxa? Pinta roxa. É o nome da vaca? É, o nome dela. E tinha a teta desse comprimento. E todo o retireiro que ele levava lá fazia o teste com aquela vaca. Que era a mais difícil? Nossa senhora, a vaca saía linha de carretela. E, mas eu fui bom. Linha de carretela? É, o que é isso? Saía fininho o leite. Ah, era uma fininho. Teta muito dura. Tão saía dura que ela era, o leite saía fininho. Aí eu cheguei, ele falou pro retireiro, marra a pinta roxa. Aí já me deu um bar de 15 litros. E o gado dele era bruto de leite, ele não tinha vaca de 10 quilos, não, era tudo pra cima. Aí eu ia com a vaca, entrei debaixo dela e baixei bom mesmo. Quando ele fez, o leite derramou. Derramou no barde. E ele ali do lado, olhando. Aí fui lá, despejei no latão e voltei, tirei mais meio bar de leite da vaca. Ela era boa de leite, então. Aí ele falou, ó, basta nós combinar, você me serve. Porque ninguém tira um bar de leite dessa vaca. Ninguém tira. Eu vi uma vaca aí, eu até filmei ela, uma vacona de uns peitão, de um peitão grande. Aí, mais ou menos naquele padrão lá. Ah, era. A vaca era uma vacona criada e dava leite mesmo a vaca. Aí tirei o leite e ele falou, ó, não, você me serve. Você me serve. Porque ninguém nunca tirou esse leite dessa vaca. Porque, na verdade, ele punha esse aí para tirar uma onda com a pessoa. É, para ver se a pessoa era bom para mexer, né, com as coisas. E logo ele falava, não dá. Aí ele falou, não conseguiu tirar leite. Dispensou muita gente por causa disso. Olha aí, só. Eu combinei. Aí eu falei para ele, ó, eu vou lá para sua fazenda, mas eu tenho 4 vacas de leite, minha. Eu preciso do pasto para essa, eu tenho uma égua. Aí ele falou, então nós não vai combinar por causa da égua. Eu não gosto de égua dentro da minha fazenda. Ele tinha cavalo? Ele tinha só cavalo e burro. Ah, então aí, ele ia ficar doido por causa dela. É, aí a mulher do lado dele, igual nós estávamos aqui, ela do lado. Aí eu falei, não, então acabou a nossa proposta. O senhor pode ir embora no caminho que o senhor veio. E eu estou tranquilo, porque eu estou dentro da minha casa. Falei para ele. Uhum. Aí a mulher falou, não, você vai levar a sua égua, sim. Oh, yeah. Pode levar a sua égua e pode pôr aonde você quiser pôr sua égua lá, na fazenda. É que aí ele que ela deu mais valor. Aí ele quietou. E fez as propostas dele, nós combinamos, fui para lá, trabalhei para ele 12 anos. 12 anos. Eu tocava 18 mil pés de café para ele, cuidava dos gados tudo, ele tinha 3 fazendas. Cuidava dos gados, ia nas fazendas, punha sal, contar. Quando o senhor fala cuidar dos gados, é curar, contar o gado? É, curar, contar, né, para ver se está tudo certinho. Tinha curar, porque sempre dá uma bicheira, não,
numa vaca, num bezerro, né? Vaca criava, tinha que estar cuidando do bezerrinho uns dias, porque o gado dele era o giro leiteiro. Então aquilo não pegava nos peitos de jeito nenhum, tudo é vaca. O giro puro? Giro puro, giro puro. Você quer um gado mais manso? É mais manso. Aí, mas ele tinha vaca lá que pegava. É? Diz que quando ela é voltada, ela é pior ainda, é, né? É pior. Ele tinha uma tal de granfina lá, girona mesmo, e bruta de leite, mas não, quando ela criava ali até um mês, ela não podia facilitar com ela, não. E o senhor que lidou muito com isso aí, a vaca que ela é difícil assim, ela é mais boa mãe ou não? Ela acaba sendo não, muito é boa, também. Ela é mais amorosa, né? Ela cuida mais do cuida, fiote. Cuida mais do bezerro, ela é mais amorosa no bezerro. E na época do senhor lá, quando tirava o leite, sempre deixava um peito para um bezerro? Ou você sabia não, mais ou menos? Deixava antes nos quatro. Deixava nos quatro? Nos quatro. Quatro. A hora que você sabia que a vaca dava 15, você tirava 12. 12, deixa 12, o leite 13. Dele ficava, né? Tinha que deixar. Porque tem uma turma que deixa uma teta para o bezerro. Deixa. Eu aqui também eu deixava. Uma, das minhas eu deixava. Mas você sabe. Quanto mas tá tirando, eu trocava. Sabe, né? Hoje eu deixava uma da frente, amanhã eu deixava uma de trás, depois da manhã do outro lado. Então eu trocava. Porque se deixar, o leite seca daquele peito. Aí dava um pinguinho de leite de nada. Que e que ele isso? Diminui também o peito. Ah. É. Então eu... Tinha que ficar variando. Tem que estar variando os peitos. Para que peito ali acostumar com o seu tirada, acostumar com a boca do bezerro. É. E o que você acha que mudou mais de lá para cá, assim, que foi, não sei se foi negativo, foi positivo, o que o senhor acha que mudou da época do senhor para cá, que o senhor sente falta? Não, eu sinto falta que eu não posso fazer nada mais, né? Se eu pudesse fazer igual eu lutava, eu não tinha parado, não. Estava lutando, né? Então a falta é que você gosta de uma criação, que eu zelava muito bem, nunca dei uma reada numa vaca. Arreada é bater, machucar ela, bater, né? Nunca bati. Eu criei, mexia com muita novilha, vaca, não gostava de bater. Ela podia pegar, investir, eu raiava com ela. O senhor tem alguma história de alguma que investiu assim, que machucou o senhor, alguém? Uma vez uma me derrubou dentro de um rego d'água. Na fazenda lá tinha um regão d'água fundo assim. E a primeira cria dela eu... Levei para o curral, não investiu, não deu coisa. E dava uns 20 litros de leite essa novilha. Da primeira cria. Aí quando foi a segunda, ela criou, eu fui buscar ela. Mas eu levava uma varinha de ferrão. Eu tinha varinha de ferrão. Ah, eu sei o jeito que é. A varinha de ferrão é igual a do carro de boi. É, igual de carro de boi. Ela tem um esporãozinho na ponta. Aquilo ali envergava, mas não quebrava. Hoje você não acha elas mais no mato. Tirava no mato, limpava ela, ficava limpinha, branquinha a vara, ferrava. E eu fui buscar essa vaca, mas peguei o ferrão. Cheguei lá, ela partiu em riba de mim, mas partiu feio mesmo. Chuchei o ferrão dentro da venta dela, ela afastava, tornava, vinha o pau ferrão, mas não deixou chegar no bezerro de jeito nenhum. Para levantar o bezerro. Parece que elas vai parir no pior lugar que tem, né? É, para tocar lá pro curralho. Aí ela veio em riba de mim e jogou dentro do rego d'água. Olha. Jogou dentro do rego d'água. Aí eu peguei, larguei ela. Larguei, no outro dia eu fui lá outra vez. Aí fui a cavalo, aí eu não fui a pé não. Aí o cavalo e fui. Cheguei lá, conversei com ela, pegou o curral, o trilho, foi sair no curral. Saiu, fechei. Mas não deu um litro de leite, nem para criar o bezerro. Ficou o bezerro no outro. Secou? Secou o leite. Não deu leite de jeito nenhum. E a primeira cria dava aquele horror de leite. E a segunda cria não deu leite. E o senhor... O senhor lembra o nome dessa vaca? Chamava Roxinha. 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 Ela ficou marcada. Ficou? Ficou. Aí passou um boiadeiro lá, eu troquei com ele no outro. Porque lá era a ponte de boiada após a... Uhum. Lá nessa fazenda, era ponte boiada. A turma aí, passava para poder vender para outro lugar, para levar para outro lugar? Trazia para mim, para São Paulo aqui. Aí eu era morava, morava em Minas, né? Aí ele passou lá, pousou com um gadão medonho, e ele tinha uma vaca lá,
Falou, ah, eu tô com a vaca chegadinha, tô com medo dela criar na estrada e nós vai perder o bezerro, porque tem que tocar. Aí eu troquei ela na vaca. Oi. Logo passou 8 dias, a vaca criou. Fez um negócio bom. Fez bom. Então, o senhor falou desse que foi um negócio bom. O senhor lembra de algum negócio que o senhor fez que o senhor arrependeu? Não, isso a gente faz muito. Faz. O senhor tem alguma história de um negócio que o senhor fez que não foi bom? Mas que às vezes você vende, não recebe. Eu tomei muito prejuízo. Vendia vaca para o negro chegar lá, eu quero 5 vacas ou 6. Vendia, teve só um que não me pagou. Mas esses negócios, esse tipo de negócio aí a gente ouve muito, mas eu falo assim, alguma vaca que o senhor fez negócio nela, o senhor arrependeu de ter vendido, que era uma vaca muito boa? Não, eu não arrependi, não. Eu vendi o gado para ela aqui, ó, onde eu fui embora lá para casa, que nós tínhamos uma chacrinha ainda engraçada. Uhum. Aí as pernas acabou, não funciona mais. Aí eu falei, não, vou vender. Aí vendi, que era eu e o meu menino. Uhum. Aí eu falei para ele, aí eu vendi o gado na sexta-feira para ela, quando foi no sábado, ele veio e vendeu o dele também. Acabou de vender o rio? Acabou. Eu vendi o meu, falei, ó, eu vou embora, mas mesmo assim eu ainda morei aqui uns meses ainda. Eu morei aqui 20 anos. O senhor já viu assombração, senhor? Já. Antigamente eu vi muita. O que, que o senhor viu? Ah, eu, igual nessa fazenda lá que eu peguei desse homem, o homem disse que lá era onde ele fez as duas casas dele e do empregado, ele fez duas casas de empregado. E ele disse que era tudo mata. Uhum. Ele derrubou a mata para poder fazer as casas. Certo. E um dia eu sempre eu vi um homem de branquinho. Uhum. Aí um dia ele falou para mim, eu fui, passei na usina, era usina, era, não tinha energia não. Sei. Passei na usina, liguei a água na usina lá, né? E fui pro curralho. Cheguei certo. Lá, tudo clarinho, tudo. Quando eu arriei a primeira vaca, a luz apagou. Ui. Apagou, eu dei um prazinho, acabei de tirar o leite dela no escuro, uhum. Que era o barracão. Não tinha lua, né, naquele tempo, naqueles dias, estava um breu. Aí acabei de tirar o leite da vaca no escuro, fui lá, despejei e dei um prazo em nada. Aí disse lá, tinha fechado a água da usina. Tinha fechado a água? Tinha. Aí eu vim embora, mas não vi nada não. Vim embora, continuei. Você só achou esquisito? É, achei aquilo uma... Achei uma novidade, né? Aí vim embora. Aí vim embora e acabei de tirar o leite, tirei tudo, mas não falei nada não. Aí quando foi no outro dia, eu fui cedo. Tá contando um caso de assombração Tá bom, na Santa Paz. Aí, pode, senta ali do lado dele ali, ó. É, aí, às 4 horas, 4 horas eu ia pro curralho. Cheguei o homem em pé. De branquinho, na beira da porteira. Assim. De branco? E não tinha... É. E eu olhei ele assim, agachei perto dele assim, olhei, ele não tinha nariz. Ele não tinha nariz? Não. Aí falei, moço, o que o senhor está fazendo aí? Ah. Tratei ele de senhor. Falei, o que o senhor está fazendo aí? Aí ele não me deu a resposta. Ixi, mano. Falei, ó, se você tiver alguma promessa para cumprir, você pode me falar que eu vou cumprir para você. Se você tem alguma dívida para pagar, pode falar que eu vou pagar. Uhum. E conversei com ele bastante. Ele não me deu a resposta. Não respondeu nada para o senhor. Aí eu falei, então o senhor não quer me falar nada, então o senhor foge daí que eu quero entrar. É o meu caminho de eu entrar aí. Uhum. Aí ele subiu. Eu vi ele subir para arriba. Assim. Subiu e sumiu o homem. Aí eu abri a porteira, fechei os bezerros, fechei as vacas e comecei a tirar o leite. Aí o fazendeiro levantou e foi lá. Ele morava na fazenda. Sim. Aí ele foi lá e falou, com quem que você estava conversando aqui? Falei, eu não conheço não, compadre Honório. Eu sou Honório. Ele chamava Honório, ele não era compadre ainda não. Uhum. E depois ele foi padrinho do menino meu. Aí ele... Eu falei, um homem de branquinho, sem nariz. Olha. Ele estava escorando a porteira.
E era o lugar de eu abrir a porteira. Aí eu fui obrigado a conversar com ele um pouco. Aí ele falou, esse homem morreu aqui, ó, no lugarzinho que eu fiz o barracão. E os bichos comeu o nariz dele. Acabou, das quais só os ossos quando acharam ele aí. Olha. Aí eu falei, então eu dito homem, né? Você topou, foi com ele. É, foi com ele. Aí um dia eu fui embora para casa, de noite também, eram umas 10 horas. Fui na casa de um vizinho lá, uhum. Parecido, ah. Do Zé Silveira. É. Aí fui na casa dele e fui embora. Cheguei, ele estava na porteira do que dividia a parte. Escorado na porteira, assim, de novo. Aí eu falei, ô moço, faz favor, deixa eu passar. Aí ele ficou quieto um pouco. Aí eu conversei com ele um pouco e ele, sem dúvida, quietinho ali. Aí ele logo subiu, subiu para riba. Não foi andando, não. Eu vi quando ele foi para riba. É. Aí eu fui embora. Sempre eu via esse homem lá, mas ele não me emburrecia, nunca falou nada, nunca pediu nada. A turma falava que na roça vinha umas luzes também, né? Via, via. Aqui, aqui mesmo eu vi. Aqui ligou essa picadeira minha muitas vezes aqui. De noite? 10 horas da noite, 11 horas da noite. Você ligou aquele barulhão, levantava, vinha cá. Não via ninguém, desligava a vela. Um dia eu tirei o esmerilho da tomada, me ligou o esmerilho também. Ligou o esmerilho. De madrugada? Lá para meia-noite, uma hora. Né? Há uns trem meio sem explicação. É, né? É. E um dia eu vim da Igaçaba, passou um homem. Eu fiquei lá tomando uma cerveja, batendo papo com os amigos lá no mercado. Aí quando deu 11 horas, eu falei, não, deixa eu ir pro mar. Eu não ia, tinha dia que eu falava, eu vou a pé, não vou ir a cavalo para mim, não. Eu ia a pé para lá, ficava batendo papo, quando era 10 horas, 11 horas, eu vim embora. Aí quando eu subi o topinho lá, veio aquela tocha de fogo. Não pertinho de mim, assim, retirado uns 10, 15 metros de mim. Aquela tocha de fogo, mas chegava a clarear onde eu estava. E ela veio, eu vim, a estrada era para o baixo aqui, não era aqui não, era para o baixo. E eu vim andando, andando é aquela tocha de fogo clareando. Quando chegou ali, na que virava para cima, ela entrou para o baixo e eu vim embora. Nossa. E ela foi para lá. A turma falava muito de lobisomem o senhor nunca viu não? Não, nunca vi. Nem parente seu ouviu falar? Não, os parentes falavam que falava. Não. Mas eu nunca vi um lobisomem. Até não acreditava que tinha o lobisomem. Mas assombração o senhor nunca brincou? Não. Porque já, o senhor já viu? Já bati papo com muita assombração. Olha. Já bati, já. Rapaz. E eu conversava, eu não tinha medo. De jeito, nem tremer, eu tremi. Se eu via assim, eu falava, perguntava o que que queria, o que que estava fazendo ali. Pedia licença, igual o senhor falou? Pedia, né? Pedia, falava, moço, faz favor que eu preciso entrar aí. Eu tenho umas histórias meio interessantes, porque eu me trato, eu não sou muito amigo de assombração igual ele, não. A gente acaba tendo uma cisminha, mas por causa da gente ter um pouquinho de respeito, a gente fica um pouquinho assombrado. Mas já aconteceu alguma coisa comigo que eu sou meio curioso. Eu gostava de pegar com a mão. Uma vez eu morava lá no perto do Ibiraci, numa fazenda lá, e naquele lugar ali eles contavam que tinha um negócio lá que parecia. Eles comentavam muitas coisas lá, tal de fantasma que levantava no lugar. Diz que era um bichinho pequenininho, né? Ia crescendo a ponto de que o pai do Diocrécio morreu, que o fantasma tampou ele, morreu mudo, né? Você sabe, o pai do Diocrécio. Então, no tal de Estreito, tinha um lugar lá, você passava tantas horas da noite, aparecia o tal fantasma e tinha um bebê chorando lá naquele lugar. E eu, como novo, casei e mudei para lá. Eu ia visitar meus parentes lá na Furna, onde ele morou e eu também morei, onde nós passamos a conhecer, né? Aí eu ia lá e depois ia embora meia-noite. Quando chegou no Estreito, uma determinada noite,
Eu vou passando o boi estreito, a mula nova, muito boa, muito esperta, mas a gente era novo também, tinha coragem. E a mula percebeu um lugar, a estrada fazia uma curva, a estrada do caminhão de leite, e no meio do pasto tinha um atalho trilho de cavaleiro bazar. E eu atalhei naquele trilho, passei na porteira lá embaixo, de repente me percebi aquele bichinho lá, né? Parecia, de longe parecia um cachorrinho, branquinho, né? Em cima do barranco, assim. E a mula não queria passar não, né? Mas naquele tempo o chapéu caía, eu ia lá, catava com a mão sem descer do animal, né? Era o melhor, era o jeito da gente. Isso quando você falou catar com a mão, era isso? Sim. Era isso. Eu pensava assim, eu pego com a mão esses negócios de assombração. E eu pelejo com a mula, ela não quer chegar, eu vou daqui, vou dali. A mula vem chegando, não, se fosse assombração, essa mula não ia chegar não. Mas é sempre aquele receio, se essa mula me derrubar, eu tô lascado, vou ficar aqui sozinho, né? Longe de vizinhança. Mas vou chegando. E a mula foi chegando, e foi indo que até aproximou da casa daquele bichinho, né? Mas o medo sempre você tem um pouquinho, né? Eu olhava aquele trenzinho assim, levava a mão sem descer do animal, né? Abaixava assim, levava a mão, uma vez pegava, porque tem parecia que fazia assim, né? Você voltava para trás. Umas duas, três vezes eu levei a mão assim. Parecia que o trem mexia lá. Eu pus na cabeça, se fosse assombração, a mula tinha ido embora. Levei o laço da rédea bem arrumado, de um lado na cabeça do arreio, do outro eu levei a mão, segurei a mão, que se a mula fosse me soltar, eu pulava em cima, né? Naquele tempo eu pulava em cima e correndo e saía bem, né? Só que aí eu pus na cabeça, levei a mão lá de novo e falei assim, agora eu cato, né? Vou ver o que é isso. Aí a hora que eu puxei, era um saquinho de sal vazio, uma garrafa de pingue e 2 quilos de sal na coisa. Então se eu tivesse ido embora, eu tinha visto a assombração que os outros falavam. Então isso, eu pegava com a mão, né? Eu gostava de pegar com a mão. E aquilo foi me encorajando, e eu fui perdendo medo de assombração. Não precisei pegar mais, né? Eu peguei aquela, por exemplo. Aí não quer pegar mais não, dá. Essa foi a experiência que você teve mais perto de achar mais que perto, né? Essa foi interessante. Era, se o negro não fosse ver o que era assombração. Era assombração, né? Então, assombração. Então eu, lá no Coxambu, eu fiquei na casa de uma menina lá até 11h30. Aí ela falou, você não vai embora não, se você soltava sua mula e ficava aí. Falei, não, mas eu vou embora. Falei, eu vou embora sim, não vou ficar não. Aí despedi deles e fui embora. E ela falou, mas aí tem lugar assombrado. Eu falei, não, comigo não tem assombração não, eu não tenho medo de assombração. Se eu ver ela, nós bate papo. Se ela quiser conversar comigo, nós conversa. Aí fui. Montei na mula e fui. E tinha aquela muita de gabiroba. E as mulheres, né, antigamente, andavam de sião. Sião, o que é? Sião é um arreio, andar com os pés só para um lado. Mulher não montava no arreio igual nós montamos. Por causa que elas não usavam calça, antigamente. Só vestido. Então elas montavam e os pés só para um lado. E elas tinham um lançol de tampar as pernas, né? Cavalo muito mansinho que hoje, né? Aí então, fui embora. Quando chegou um cerradão lá, era cerradão mesmo, só tinha o trilho de você passar. Só o trilho. Aí a mula já viu aquele trem branco lá e negou para trás, mas negou feio mesmo. Eu juntei as esporas nela, segurei a rédea, agredi ela, mas quem for falasse que ela ia lá? Foi de jeito nenhum. Aí eu piei dela, amarrei ela num pau bem amarrado, naquele tempo tinha o cabresto, amarrei ela lá no pau e falei, eu vou lá ver o que é essa assombração. De longe brilhava. E a moita, o vento estava ventando, aquele trem mexia, branquinho. Aí eu falei, eu vou lá ver o que é. Aí fui. Cheguei lá, olhei bem assim, antes de pôr a mão. Olhei bem, vi que era um pano branco, e era um lançol tecido no tialho, de branquinho.
Aí peguei ele, olhei, nem um rasgadinho, novinho. Dobrei ele bem dobrado e vi. Pus dentro do arreio, pus, tinha badrando, tirei, pus em cima e peguei a chincha, pus por cima, apertei, botei na mula, passou de. Ganhou um lençol. Foi embora, acabou, ganhei. Aí era, pegou com a mão, né, Lucas? Aquilo era uma assombração das maiores, né? Lençol. Nego nem lá ia. Mas às vezes será que foi alguém que pôs pra fazer não, susto? Não, não. As mulheres andavam muito, as mulheresadas gostavam de andar a cavalo. E aquilo caiu, ela nem percebeu. Ah, já de perdeu. Noite, né? Ficou lá. E caiu em riba da moita de Gabiroba. Tampou a outra. Diz que a moita, você falou da moita de Gabiroba, você fez eu lembrar outra coisa. Diz que a moita de Gabiroba era danada pra ter cascavel, né? Ah, era. Eles ficavam comendo a frutinha do... da gabiroba. E aí a hora que ia apanhar uma gabiroba, vocês tinham que dar uma boiada, fazer um barulho ali com o pau. Ah, levantava, olhava. Além dos passarinhos, né? Que vinha comer a fruta. É. Ah, ela vinha pra comer eles, né? Vim. Aí ela pegava ela o passarinho. Ela ficava ali e pegava o passarinho também. Foi. Era bicho. E história com cobra, o senhor teve alguma? Um cascavel me pegou aqui, ó. Torou essa veia, ó. Essa veia torou. E ofendeu isso pra vida do senhor ou não? Até hoje eu não enxergo bem. Por causa disso? Isso é da idade do Danizete. O Danizete está com 52 anos até hoje. Chegou a lua que ele me pegou, eu não enxergo. Não enxergo de jeito nenhum. Nem sai de noite. Porque o senhor não enxerga. Atrapalha as vistas, e tampa correagem. Até hoje. Até hoje eu tenho problema. A turma falava que... O senhor que nós estávamos comentando dos benzedor, né? É. Falava assim que não podia, eu já ouvi dizer que quando tomava picada de cobra e corria pro benzedor, não podia atravessar o corgo. Não, não podia passar. Se tivesse corgo, tinha que. Tinha que pedir pro benzedor vir, né? Sim, tinha, isso aí é verdade. O meu avô era benzedor. Seu avô? Meu avô e minha mãe. Ah. Na época, o meu avô benzia de cobra, eu me lembro, ele também a lembra, que é da minha. Eu era moleque ainda. Uhum. E o Zé a lembra também da época. Uma vez mordeu uma cobra, um casal que estava acasalando no monte de cafés, arrancaram os cafés. E aqueles pés de café juntaram e puseram tudo na porta da casa. Ficou aquele montão de lenha lá para utilizar. Eles faziam rapadura lá do Antonzinho, você lembra? Né? E aí as galinhas fizeram barulho lá e o rapaz foi, o filho do Antonzinho, foi lá ver o que está acontecendo. Chegou lá, as galinhas botavam no ninho, faziam um ninho na coisa, uhum. Num monte de coisa e chocava ali. E a cobra estava acasalando e acasalou, que a jararaca, cabeça de patrona, cabeçona chata, estava acasalando lá. E o rapaz chegou e colocou em ação lá e pisou perto, a cobra foi e pegou ele, filho do Antonzinho. Aí ele pegou, mandou o origem, filho do Antonzinho, que era um dos mais velhos, o Zé conheceu todas as pessoas que eu estou te falando. E foi na casa do meu avô, mais a minha mãe, para benzer, para dar cobra. Aí o meu avô pegou, isso foi um negócio tão interessante que nós meninos guardou aquilo na cabeça. Meu avô foi lá na coisa, pegou um cordãozinho, benzeu o cordãozinho do jeito da posição dele e falou assim: você vai, marra por cima da onde a cobra mordeu. O veneno caiu só para baixo. E foi lá, pegou uma xícara de coisinha, pegou 9 pimentas com Maria, uhum. E pegou 3 dentes de alho escolhido, põe no coisa, socou, e pôs um tanto de coisa para ficar melico. E falou assim: ó, esse aqui ele explicou que era para eles fazerem em casa, né? Não fez em casa. Ah, ele fez só, ensinou para ele. Só a receita. Eu estou insinuando para você o que ele fez. Isso. Você faz isso e manda ele beber. E marra o cordão ali. Mas não precisa ter medo, não, que não vai morrer, não. Ele falou. É. Aí minha mãe ajudou ele também, benzeu também, né? A parte dela. E foi, levou, amarrou o cordão pra coisa lá assim. O rapaz ficou com o pé assim, ó, aleijado. O Zé conhece. Perdeu a perna? Não perdeu, ele ficou com o pezinho assim, ó, mas não morreu.
as duas cobras, as jararacas. Ele conhece a história tal qual eu, né? É, mas a jararaca fala que não tem morte, não. É, isso. Esse ficou conhecendo. A jararaca é perigosa, mas o perigoso mesmo é o urutu. Urutu, né? Urutu. Muita gente já morreu com essa cabeça. É o da cruz, né? Urutu cruzeiro, eles falam, né? E ele é curto. Ele pegou a minha mãe ficou aleijada de uma perna. Ficou aleijada. Porque quando ele não mata, ele aleja. É, quando não mata, aleja. Aí minha tem mãe muito recurso, não. Pegou uma. Em Minas era puro. O que tinha mais era urutu. E aqui não tem ele. Não vê falar? Não, aqui não tem ele. Meu pai tocava turma. Então ele pegava uma vara de 12 palmos, conforme o tombo do chão, da roça, tudo, ali tinha 12 varas assim, 12 assim, 12 assim, 12 assim. A tarefa era um pedaço de pau, né? Era uma vara de 12 palmos, a vara. Então ele fazia... 12 palmos dava o quê? 1,5 metro, 2 metros? Não. Ah, dava 12 metros a vara. Uma vara dava 12 metros? 12 metros. A palma, o braço aberto? Era. Rapaz, então ele fazia os quadros. Marcado, se ele tivesse 10 peão, era 10 quadros. Se fosse mais brabo o lugar que estava a roça, era menos vara. Fosse mais favorável, era mais vara. Então ele media os quadros. Aí trouxe as tarefas para vocês. Então nós entrávamos numa tarefa daquela, tinha nego que não dava conta dela, dormia sem acabar ela. E nós acabava, todo dia nós arrancava a nossa tarefa. E era do mesmo tamanho das cestas tarefas. Então o senhor foi conhecer a tarefa com ele? É, foi ele que trouxe a tarefa para nós. Ele não me conta história marcante. É isso, ela lá só em que Minas, nós ficava nervoso com ele, porque tinha um lá que era malandro. E enrolava na tarefa. Depois ele falou assim, ó, nós não podemos largar esse, porque pegava a rua de arroz, plantava de 9 na décima rua de arroz, plantava uma linha de milho. Então a tarefa que ele marcava... Era uma quadra daquela. Uma linha daquela, uma rua de milho na outra. Para mim, outra para você, e tinha que 10, 12 homens para lavorar fora. Cada um tinha que tirar. Quando era de tarde, aqueles molão não dava conta, ele pegava, punha nós que terminou cedo, ajudar os outros. Aí ficava bravo. Não adiantava, né? Não adiantava nada a tarefa. Mas foi bom, eu aprendi isso aí. Como que eu falo assim? Aprendi isso aí, mas com ele. Eu vi essa tarefa esses dias que eu fui saber. Porque a gente ouviu o nome, né? De falar nós... tarefa, vamos fazer uma tarefa, não sei o quê. Nós era só tarefa. Então, só tarefa. E aí eu vi um vídeo desses na internet, eu até vou citar o canal aqui pra quem nunca assistiu, Terra Rosana. E aí eles estão capinando um milho, assim, num lugar mais parecido com esse morrinho aqui em frente, aqui, ó. E eles estão capinando um milho nesse morrinho. E aí eles estão falando como é que é a tarefa. Cada um tinha tarefa lá no dia lá. Então eles estavam seguindo mais ou menos esses antigos. Aí ele falou, ó, vou explicar pra vocês o que é tarefa. Aí ele vai com uma vara de bambu. Faz com uma vara de bambu. E ele fala, ó, aqui não sei quantas varas pra cá e pra cá, dá uma tarefa. Falei, rapaz, mas a tarefa era complicada. Se não fosse machão mesmo, não tirava não. Então, e uma tarefa, ela é um dia de serviço? Um dia de serviço. É um dia de serviço. Não pode forçar pra amanhã, não. Se o nego não tirasse, no outro dia ele tinha outra tarefa, ele tinha que acabar aquela e pra entrar na outra. Olha. É. E quem marcava era o cara que tava levando. Era o dono. Marcava lá o lugar que acabava a tarefa. Era o dono da... Olha. Ali o cara... Por exemplo, eu marquei muita tarefa para nego, eles não tiravam. No outro dia ele chegava, a outra dele estava marcada. Aí ele acabava aquela e entrava na outra. Uma vez no outro dia ele tirava, acabava a dele e ainda tirava a outra. Mas acontecia de não tirar outra vez. Não tirar de novo. De novo. Aí ficava acumulando. Ficava acumulando. É igual pagar a prestação. É. É a mesma coisa. Olha. Eu perguntei para ele, vou perguntar para o senhor. Uma coisa assim que eu perguntei para ele é o seguinte: o que o senhor acha do passado
que acabou ou que não tem mais, que o senhor sente mais falta? Não sendo assim, família a gente sente falta, mas eu falo assim, a vida antiga, o que o senhor tinha costume de fazer uma coisa, hoje não tem mais isso. Muito boa pergunta, senhor. O que mais faz mais falta, eu vou te citar de mim. Quando eu era menino, nós ia para a escola e aprendia pouco, porque naquele tempo não tinha tempo, era escola rural, não tinha formatura. Então, ali nós era ensinado a chegar a respeitar o professor ou professora como fosse a segunda mãe. Não era assim, Zé Palavra? É. Então, hoje isso me faz muita falta. Hoje você não... Falta de respeito. Você não pode tratar um professor superior a você se for senhor, caramba. Nós era ensinado, tomava benção das pessoas idosas. Isso faz muita falta. Então era um respeito muito grande que acabou. Que essa população de hoje não tem, porque não foi ensinado a respeitar, entendeu? Então dá a impressão assim, eu vou falar minha linguagem que vira enigma, que eu te falo para você. É como fosse uma pedra de alicerce e você tampou ela. Você sabe muito bem que ela foi colocada debaixo do alicerce. Mas ninguém sabe aonde está. Então isso faz muita falta. Isso para mim vai, não é assim, Zé? Faz muita falta. Dá a impressão, vou aproveitar a oportunidade e falar assim, esse homem, dá a impressão assim, se ele ensinou 200 homens que passou pela vida dele, que é capaz que se ele tiver dois que agradecem a ele, que eu agradeço, para mim dá a impressão assim, eu não tenho coragem de trocar ele por nada. Você tá entendendo? Não troco por nada, não tem nada que me paga. Onde ele estiver, eu vou, onde ele estiver. Não respeito danado. É, dá a impressão assim, o respeito que eu tenho com ele, eu vou falar a minha frase. Ele era amigo, não era meu, ele era amigo do meu pai, igual ele é de mim. Agora vamos dizer assim, ele tem amizade com os meus filhos, que ele teve com o meu pai, ele não mudou nada, ele é o mesmo, caramba. Então isso ficou um exemplo muito grande para nós. Observa bem, ele alcançou a terceira geração. Ele era amigo do meu pai, amigo meu, e amigo dos meus filhos, o mesmo que ele foi. Então isso faz falta. Porque eu vou ter meus, eu já tenho meus netos que precisava aprender com ele, tá? Precisava aprender. E me fala uma coisa assim, hoje não tem a tranquilidade que tinha antigamente, né? É o caso que eu tô falando, faltou o respeito, dá a impressão assim. Mas se... antigamente tinha bandidagem que tem hoje? É aí que chegou o lugar. Meu pai, vou dizer assim. Se você... Vou contar uma história que aconteceu comigo. Quando eu era menino, não tinha nem meu irmão ainda, eu era menino de 4 anos de idade, a minha mãe fazia essas coisas aqui, igual essas que era tecido no tial da época. E minha mãe cardava coisas e fazia, fiava na roda, e quando rebentava a roda, eu era um menino pequeno, ela ia para trabalhar para as amigas para lá, ajudar a cardar afiado desse jeito. Quando rebentava aquela cordinha, elas me davam para mim brincar, eram meus brinquedos. Então quando a minha mãe foi para ajudar uma prima dela, a mulher do Ernesto, chamava Elvira, minha mãe foi para lá. E chegou lá e eu brincando, não tinha com quem brincar, a Elvira foi lá, pegou um potinho daqueles de maçã alho, e me deu pra mim brincar, porque eu não tinha brinquedo na roça e sozinho tinha menino, ela me deu o brinquedinho. Nela me dá aquele brinquedo, eu marrei a cordinha no coisinho e fui arrastar, né? Brincar, que eu brinquei o dia inteiro. Sim. Quando foi de tarde, eu levei ele embora, que ela me deu e falou, você pode levar embora. E aí, quando ela levou pra lá, levar embora, chegou na minha casa, minha mãe falou assim, mas onde você pegou isso aqui? Eu peguei e falei pra ela, não mãe, a tia que me deu esse brinquedo. Não, você vai voltar lá e levar. É, a tia me fez voltar lá de tarde, devolver, sendo que amanhã cedo minha mãe vai voltar lá de novo. Poderia saber levar. Se era verdade. Aí eu fui, levei lá, longe, uma distância quase daqui na Caçaba, eu tinha 4 anos, não tinha negócio de ter medo, não. Tem que ir, você trouxe, você vai ter que levar para você aprender. Eu peguei, levei e voltei. Quando foi no outro dia,
A minha mãe foi trabalhar naquele lugar, ela danou ainda com a minha mãe, porque não, foi eu que tentei para brincar. Mas aí de tanta vergonha, no caso, eu não quis nem o brinquedo mais. E aprendi esse respeito. Então, um palito de fósforo pode ser queimado. Se não for meu, eu não aceito pegar até hoje. Tá? Não é assim, Zé? Nós aprendeu essa tradição, isso faz muita falta. Por isso que tem essa bandidagem. Dá a impressão, você acha uma coisa na rua ou na estrada, nós tínhamos que procurar saber de quem, não era nosso. E... é desse jeito. O pai e a mãe olhavam pra gente, sabia que... você sabia que se você podia ou não, né, as coisas. Não podia, se nós estivéssemos nós três conversando, não podia passar aqui, ó. Só assim, ó. É. Isso é a história do meu pai. Ele gostava de contar umas histórias e ele foi falando. Só quando Deus fez o mundo, ele fez três coisas para andar junto. Ele fez a água, o fogo e a vergonha. E pôs os três a andar junto. E eles foram os três andando para a estrada como fosse pessoalmente. Chegou lá na frente, deu uma encruzilhada, que é três galhos. Um seguia direto, um vai para a esquerda, outro vai para a direita. Então chegaram os três para despedir. A água, o fogo e a vergonha. Aí você, bom, agora vamos combinar onde nós vamos encontrar, né? Aí o fogo, mais que depressa, dizia assim: olha, quem quiser me encontrar, bate na pedra, eu estou ali. É real, né? É real. Você acha... é. A água disse assim também, ó: eu, quem quiser me encontrar, só cavar na terra, me encontra. Aí sobra a vergonha por último. E você? Eu, quem me perder, nunca mais. Verdade, né? Nunca mais me acha. Nunca mais me acha.